Bem-vindos a mais um Caçador de Lenda. Eu sou Renato Garcia e essa é uma série de terror no meu canal do YouTube, junto com a minha equipe... Caçadores de Lenda Elite. Que é só dois, né? É, temos só dois. Infelizmente. Galera, hoje, pra minha tristeza, só veio eu, o Boto, o Lomba, né, Lomba? Isso, tamo aqui. A Nath não veio, o Bruno não veio, nem responderam no grupo. O Gu tá viajando. É, só sabe viajar também, né? O Léo e o Thiago foi pra São Paulo na festa do... Enfim, eu quero que você dê um jeito. Você é líder, isso aqui não é bagunça. Mas demorou. Seguinte, lenda nova hoje. Vocês gostam muito de lenda nova. E a gente, galera, eu quero que vocês deixem muito like. Que a gente não tá em nenhuma baladinha agora não, tá? A gente tá aqui, ó, trazendo vídeo novo pra vocês e principalmente lenda nova. Seguinte, galera. Aqui, ó, nessa casa, tá vendo? Uma casa que já você vê o floresta, o tempo. Já tomou conta, né? É, já o tempo diz tudo, né, mano? E o tempo fala que essa casa tá abandonada há muito tempo. E aqui parece que tem uma história bem interessante, né, Lomba? Ah, é bem cabulosa aí, Renato, porque é o seguinte, ô Renato, há relatos que a dona dessa casa foi encontrada morta nessa casa. Dessa casa. E não sabe, né, o que foi que aconteceu, porque também o marido dela sumiu. Mas como que ela foi encontrada morta? Numa corda? Pendurada ali dentro. Então, isso que é o mais estranho. Por quê, galera? É o seguinte, eu não posso falar essa palavra no YouTube, mas ela foi encontrada sem vida. E não sabem se, né, mano, foi um ato dela mesmo. Ou se foi alguém que fez. Até porque a família dela sumiu. E ela foi encontrada aí e nunca mais encontraram ninguém. Se trata de realmente uma lenda real, tá, galera? Uma lenda realmente... É, a gente constou com os vizinhos aqui. Só que trabalha aqui perto. É, o Elite veio aqui, já veio cerca de duas vezes. A primeira a gente conseguiu algumas informações, mas nada que falasse, né? Aí na segunda vez que a gente veio, a gente conseguiu, né? Até teve algum dos Elite, inclusive sua irmã, não quis entrar na casa, que a casa é pesada. É, a gente passou o speech box colocou, algo se comunicou e não queria que a gente fosse embora. Uhum. Então é uma lenda que eu não gosto. Eu não gosto de vir mesmo de dia e à noite pesada. Eu não tô legal, eu não queria. Na verdade, eu tô aqui por causa de você, mano, porque eu não quero entrar ali, na moral. Por isso, não é tu que você é o líder, né, pai? E é o seguinte, então bora, lenda nova, você tá ligado que eu curto demais, mas é uma casa que chama atenção. Eu geralmente não curto casas assim, com esse tipo de história. E ainda mais uma história meio, né, mano, cabulosa dessa. Eu não entrei na casa ainda, mas tudo indica que os móveis estão ali dentro. Tudo da mulher tá ali dentro. E ela foi realmente encontrada com uma corda, gente. É tenso, mas vamos nessa. Parece ser uma casa muito assombrada. Você falou que a minha irmã não teve coragem de entrar. A turma não é a pessoa que mais certa, né, na parte de investigação. A gente chegou aqui, ela não se sentiu bem. Daí eu baixei uma câmera, ela falou, bota, eu não quero entrar. Daí eu falei, mano, eu tenho que filmar. Isso, a gente filmou, ela não quis entrar, realmente não entrou. E todo mundo, a maioria das pessoas que vem aqui comigo, com o Elite, o Lomba falou que se sentiu arrepiado, o Gu não curtiu, o Bruno não conhece a casa. É, o Bruno tá, né? É, o Bruno tá só uma balada, né? E com o Manuê. Mas, assim, a maioria das pessoas que vem aqui na casa, você sempre sente alguma coisa. É uma casa que eu não gosto, tem as cortinas, uma hora tá aberta, uma hora tá fechada. É esquisito, Renato, é complicado. Então, galera, bora nessa, fazer nosso trabalho de caçador de lenda. Vamos analisar essa casa aí, vamos ver se a parada aí se apresenta pra gente. Vai apresentar. Vamos ver se ela aparece. Não, dia que eu tô muito bem, mano, né? Acabou de voltar do desafio do Braves, né, mano? Então, desafio das mulheres, então a gente tá tudo quebrado, tudo morto, mas isso não vai parar a gente. Então, mano, deixa muito like e partiu a mais um Caçador de Lendas. Bora, gente. É uma casa... Mano, o clima não tá legal. Mas chama atenção é o cheiro dela, cara. Cheiro de podre, parece. Não, mano, é um cheiro de flor de cemitério, tá ligado? É sinistra. Você viu as cortinas aí, ó? Aham. É uma casa que parece foi bem construída, mano, ó. Pintada ainda, ó. É. Ela tem bem o estilo antigo, né? É. O Elite já olhou essas carteiras aqui? Já, a gente abriu. É? É, foi olhado, mas não muito. É, não muito, mas a gente olhou. Parece que a casa já pode ter sido saqueada, né? Vem comigo. Aí, mano, ó. Não vou entrar não, Rê. Viado do céu. Tá ventando? Não, tô falando sério, mano. Eu falei que o bagulho é louco aí. Você viu? Ó, e um negócio que eu reparei. Aquela janela lá não tava aberta lá no final, não. Não tava. Viado, é verdade isso? Vambora, mano. Vem comigo, mano. Mano, melhor não entrar, Rê. Não vai pra entrar aí, cara. Mas ela falou que a venda passou mal, eu acredito, cara. Oi. Eu não tô legal, mano. Oi.
Mano, não tem nem como a porta ter abrido, velho. Tá quebrada, mano. Não, ela tá toda... Ela nem abre, ó. Tá toda... Pegando no chão. É sinistro aqui. A gente chegou a virar esse sofá tudo pra baixo. Olha esse... Mano, esse quarto aqui é sinistro, é. Mano, olha aqui. Mano, ó. A Renata achou foto onde chega. O Elite não achou, mano. Nossa, cara. É a foto da família, mano. Nossa, difícil. Olha, era três homens. Ó a mãe aqui. Viado, ó a mãe aqui. Aqui, ó. Caraca, viado. Galera, pode ser que seja desfocado aí pra vocês, né, mano? Porque... Nossa. Tá, esse aqui é bom depois o Elite analisar, tá? O Elite passou aqui e não achou isso aí, mano. Não? Não, vou ficar puto com ele. Vocês não olharam, então? Não. Gente, olha aqui, ó. Eu queria explicar pra vocês, ó, uma casa antiga. Mesmo acontecendo essas coisas estranhas, a gente não sabe se foi vento, o que que foi. Viado, tá cedendo o chão aqui, ó. Olha aqui. Só que tem porão? Caraca, viado. Não sei, precisa analisar. Eu sei que tá cheirando ruim aqui, mano. Tá. Cuidado pra não cair pra baixo. Tá, eu sei que tem um aqui, uma mala. Ó, esse aqui é uma mala, Boto. Cheio de documento, ó. Esse documento, ó. Ó. Olha, tem até moeda antiga, mano. Mentira. A Dani vai ficar louca nesse. Boto do céu. Ó, aqui tem bastante documento. É. Olha aqui, mano. Olha. Tá, isso aí é trabalho do Elite, demorou? Tá, eu olhei, eu trago o Elite pra cá. Viado, agora essa... Olha que bagulho, tem cortina e tudo, velho. Você viu que a cortina é a única coisa que restou? Olha isso, mano, tem cadeado nos bagulho. Tá, vem, vem comigo. Que eu tô em choque, viado. Oi. Ah, não, viado. Ô, Renato, não, eu vou embora. Não, eu vou vazar, viado. Que isso? Não, ô, vamos embora, viado. Não. Vamos embora, mano. Vamos embora, Renato. Cara, isso não é normal. Vamos embora, viado. Tá um monte de bagulho louco aqui, viado. Tudo, ninguém curte essa casa, mano. Não. Sério, viado. Sai fora, cara. Ai, meu Deus. Tem alguma coisa errada aí, cara. Mano, vamos embora, Renato. A gente tá mexendo com coisa que não, deve aqui, mano. Não tá normal. A porta abriu, cara. Agora isso. Onde que a mulher foi achada, Marta? Foi aí dentro na... Não, mas onde? Ah, eu nem sei. Lá na cozinha, lá na cozinha. Não vou lá, viado. Não, eu também não vou, Renato. Me desculpa, cara. Ô, viado, olha aqui minha mão, viado. Olha aqui, eu tô suando, mano. Parado, viado. Não, eu não vou entrar aí, mano. Ô, nós tá mexendo com um bagulho grande aqui, mano. Ô, o Speedbox revelou aquele dia. Isso, cara, de dia, Dani já passou mal aí, Renato. Renato, não entra não, Renato. Tá, eu vou então. Eu vou só. Não, mano, eu vou até o final. Então vamos comigo. Se vocês não querem que eu vou sozinho. Me desculpa, Renato. Não dá pra entrar. Olha o que já aconteceu, cara. Essa cortina abriu só. Relaxa, a gente já viu coisa pior que isso aqui, mano. Aqui já se revelou de dia, mano. É alguma coisa que a gente não conhece, Renato. Vai não, pô. Meu Deus do céu. Se acontecer alguma coisa, não tira de lá, cara. Então, cara, mas é isso. Tá, ela foi encontrada aqui? Ela foi lá no fundo, mano, mas não vai lá, não. Tá, mas aonde? À esquerda, lá no fundo, lá. Tem um pilar lá em cima. Tá, o que é isso aqui? Essa... Ah, mano, não sei. Ó, a lanterna tá dando pau aqui, Renato, ó. Vocês já subiram aqui nesse forro? Mano, o Renato é foda, viado. Ó, a gente nunca vem à noite aqui, cara. A última vez que ele fez isso aí, ó, a última vez... Vocês já subiram nesse forro? Já. Renato, vai não, mano. Olha, por favor, cara. Calma, isso. Ô, Renato, a última vez que ele foi na casa do Poltergeist, mano. Mano, ó o quadro que eu encontrei aqui. Não, cara. Ô, Renato, vambora. Ó a lanterna dando pau aqui, cara. É um quadro de São Jorge, gente. Mano, isso aqui, esse quadro é muito forte. Mano, foi um erro trazer ele aqui. Eu falei que não era pra trazer, mano. Ai, caralho, que susto. Renato. Mano, encontrei um... Você já tinha visto esse quadro de São Jorge? Hã? Mano, esse quadro aqui é muito antigo. É de cristal ainda. Vamos embora, velho. Vamos embora. Já deu ruim a outra vez, mano. No Poltergeist. Mano, não é bagulho pra nós mexer isso aí, cara. Ó, tem bota aqui ainda. Renato. Ó, de verdade, mano. A gente já enfrentou coisa bem pior que isso aqui, mano. O bagulho só tá. O bagulho quer conversar, mano. Mano, você viu aqui a porta abriu, Renato? A cortina coisou. Mano, não é pra nós estar aqui, velho. Ô, mano, mas eu esperava mais de você, Boto, de verdade mano, mesmo. Mas eu tô protegendo vocês.
Na onde? Eu tô sozinho aqui na casa. Tá bom, se vocês dois estão com medo, eu vou ver o resto do bagulho. Eu tô cansado de todo mundo falar que eu sou a porra dos bagulho, pai. É onde que ela morreu? É aqui? Não, é mais lá pra dentro. É, eu não ia se fosse você, velho. Tá, tô indo então. Oi. Mano, mas é melhor a gente ficar aqui de guarda aqui fora. Não, mas é melhor a gente ficar aqui, sabe por quê? Porque se acontecer alguma coisa com ele, nós tá aqui pra pelo menos são pra pode pegar, velho. Tá ligado? É, morreu, tem um sapato aí. Tem um tanque aí. Isso. Desligou, comprou sozinho. Aí, ó, desligou. Ó, tô falando pra ti, rei. É o bagulho que... Oi, filho. O quê? Aqui. Reparando o arquivo, do nada. Meu Deus. Mano, não é bagulho pra nós entrar aí, mano. Não é bagulho pra nós entrar aí. Vamos embora, mano. Na hora que eu tava olhando o toco onde você falou que ela morreu aqui, não é mentira, ó. Mano, não, eu escutei o tititi. Mano, vamos embora, rei. Aqui não é bagulho. Mano, aqui tem, mano. Aqui tem, mano. Viado, a GoPro nunca fez isso. Tem 11 anos que eu trabalho com GoPro. Alguma coisa tá errada, cara. Tem muito sinal. Não, vamos vazar, rei. É nada aqui de dia, já é cabuloso, cara. Viado, olha isso. Ah, meu Deus. Parou do nada. E é lá onde que aconteceu. Sabe que eu tô com medo de ter aparecido alguma coisa na câmera aqui, mano? Ah, então nem olha, cara. Nem olha agora. Tá louco. E foi lá no bagulho onde que... Foi lá onde que ela morreu, mano. Mas foi, foi lá. Mano, vamos vazar, hein? A gente vem de dia com mais calma, você olha, cara. Mano, foi exatamente no toco lá. Mano, então você... Viado, você escolheu uma lenda errada. Aqui o bagulho é louco, já te falei, mano. A tua irmã saiu daqui chorando, Renato. Olha lá, falha ao reparar. Não quer? Não. Não quer? Viado, que porra é essa? GoPro dando pau, nunca aconteceu isso aí. Caralho, viado. Apareceu alguma coisa, cara. Eu não quis nem recuperar o arquivo. Alguma coisa séria. Aí. Deu a louca na GoPro, mano. Deixa eu ver de novo. Viado. Olha aqui. Não, não tô de brincadeira. Ó. Já viu o GoPro fazendo isso? Ui, o rosto é uma mulher, cara. Parece a sombra de alguma coisa, né? Parece a sombra de alguma coisa. Meu Deus do céu, cara. Olha, tô todo arrepiado, cara. O rosto de uma mulher aparece. Pô, não, parece uma sombra de alguma coisa, mano. Pera aí. Mano, apagou? Mano, essa é a GoPro mais nova que nasceu. Ó, vou jogar de novo. Viado! Mano, foi pro estouro. Eu nunca vi GoPro fazendo isso. É, mano, ela vai vazar, mano. Vai tá mexendo com alguma coisa aqui que não tá, tá além de nós, mano. Ah, desliga do nada. Boto. Mano, tá doidona, mano. Olha lá. Viado, não, você não tá... Dá essa GoPro, deixa eu filmar isso, pelo amor de Deus, viado. Não, é sério, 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 daí. Galera, vocês não têm noção, nunca vi isso. Mano, olha aqui. Mano, quem entende? Ó, fica vendo. Ó lá. Mano, é uma GoPro 11, tá, gente? Ó, é nova. Ó. Fica vendo, do nada vai desligar, ó. Ó lá. Quem já viu isso em GoPro? Não tô apertando nada, ó. Ó, tô apertando nada, ó. Ó lá. Mano. Tá, eu vou com a sua GoPro então, mano. Não, né? Vai embora, pai. Viado, você não viu que tá dando tudo errado, cara. Ó, ela para de pegar na hora. Mano, juro, eu não tô apertando nada. Oi. Mano, quem tem de GoPro sabe que eu não tô zoando, mano. Não, ó. Tá. Gente, eu vou... Tá, viado. Mano, eu vou, se fosse, eu ia embora, mano. Pô, quem tá aqui, tá além de nós. Eu não vou é correr. Pessoa, não é. Só não é arma, mano. Não entra, velho. Não tá, entra. Deixa com o pai. Você vai me deixar com essa endiabrada aqui? Filma com o celular aí, então, vai. Ó, então eu vou lá. Mano, eu fosse. Viado, eu quero ver muito isso. Pô, não, de verdade. Ó, a GoPro, não é, para até agora. Pô, quem tá aqui? Eu vou lá, velho. Só segura aí. Pô, viado, ele é teimoso, mano. O que tá aqui não quer ser descoberto, mano. Oi. Oi, deixa eu ver essa lanterna aqui, um diabrado aí. Oi. Mano, vai dar muito isso aí, mano. Mano, essa GoPro deu de pau. De novo, vou entrar em choque. Tá, voltando. Foi aqui nesse... Foi nesse pilar. Esse pilar central. Viado, aqui é arrepio inteiro, mano. Ó. Viado, que sinistro, gente. Tenta botar pra gravar por aí. Apontado pra casa. Pra porta da casa. Não tá aparecendo nada. Ué? Olha isso. Eu tô sozinho.
De que? Tá, ficou. Agora, aperta pra gravar agora. Caramba. Oi? Oi? Tá! Foi isso? Que foi, Vian? Que foi? É, não tem algo do bom aqui não, mano. Como assim não tem algo do bom? O que, que você não, viu lá? Não, tá outro foi outra aparição, vendo. Só isso. Que só isso? Tá louco, pimão? Vambora. Sabe o que tá acontecendo? Mano, caralho, viado. Até agora, vou provar. Não, eu tirei a bateria dela, ela não... Ó, tirei a bateria, mostrei na câmera. Ela já era, assim. Vambora, viado. Tá. Escolha. Verdade, sabe que é o bagulho? Não pode entrar de lanterna nessa casa, deve ser isso. A mesma coisa que a cardeira. É, porque olha só, essa aqui também não tá... Não pode ser cardeira, não pode entrar de lanterna aqui. E vai entrar como daí? No escuro? Tem que entrar com a tocha, luz natural e fazer um teste. Ah, meu Deus. Eu não vou entrar com tocha. Mas tá, como a gente tá pouca equipe aqui, vamos embora. Esquece o que aconteceu aqui, mano. É, viado, sim, eu falei, o que tá aqui não quer ser descoberto, Renato. Não, não é isso, ó. O bagulho tá só se comunicando, mas aí tá estranho, viado. Ah, viado, vamos pro pró, viado. Esse bagulho. Vamos. Só vamos embora, gente. De verdade. Ó, eu vou falar aqui, pra vocês. Olha que... a lanterna, agora foi pro pau. E tava carregada. Quer ver? Sugou toda a energia dela, porque ela tá apagando do nada essa. Bate nela. Ó, acabou. É. Mano, é o seguinte. Eu não vou voltar mais aqui. Eu vou falar. Renato, você não sente medo? Eu sinto medo pra caralho, vocês não têm noção. Mesmo que esses dois bundão aí que não foi comigo. Mas eu tô feliz que eles estão comigo. Eu nunca teria coragem de entrar nessa casa sozinho, nunca. Assim, só eu. Mas o que acontece, mano? Tem algo ali muito forte, mano. Pra mexer essas coisas desse jeito é muito forte. O que tá aqui não quer ser... Ai, caralho. Ah. O que tá aqui não quer ser descoberto, mano. Ó, o speechbox do dia que a gente veio não deixou nós ir embora. E falava uns bagulho muito louco. Não vão, não vão, não vão. Mano, é só ver o vídeo do Elite. Nós tava exatamente aqui e não queria deixar ir embora. Daí a Dani, não, vamos ir de qualquer jeito. E vamos. Agora a gente vê aqui, acontece isso aí de novo. Mano, é um bagulho que não quer ser descoberto, mano. Não, não é isso. Lembra do postergacho, o rolo que deu? Não, mano. Tô de boa, eu não vou entrar mais nessa casa aí, não. Não, mano, água prata agora. Tá até doido até agora aqui, ó. E outra, eu tirei a bateria dela. Eu tirei a bateria dela e liguei, desliguei, ó. Ela vai, ó lá. Ela dá tipo um... Já era. Parou. Ah, parou. Mano. Dela dá uma... Yeah. Não, mano. Você falou que apareceu um rosto de uma mulher? Ah, eu juro que eu vi o botão. Que viu também? Não, eu vi. Um rosto de uma mulher? Aqui, na GoPro. É isso. Na GoPro. De ligar e desligar apareceu, cara. Juro, cara. Mano, não é bagulho bom pra nós estar aqui, velho. Vamos. Galera, então, lenda abortada. Lenda abortada. A gente vai voltar aqui outro dia. Porque vocês viram que o bagulho tá realmente estranho. Vamos voltar outro dia. Não vou voltar aqui, não. Vai voltar sim. Vamos voltar com mais gente. Que hoje deu ruim, vamos vazar.